O Instituto Santos Dumont é uma organização social do governo federal, vinculada especificamente ao Ministério da Educação e que hoje atua em dois grandes cenários: a educação para as profissões da saúde, atuando mais objetivamente na saúde materno-infantil e na saúde da pessoa com deficiência, e na parte de pesquisa e pós-graduação em neurociências e neuroengenharia, buscando o entendimento e soluções inovadoras para as muitas das condições neurológicas que afetam a nossa população. Quando eu cheguei aqui, eu vi que o Instituto, ele trabalhava com tecnologias do futuro. Eu entendi que eu estaria trabalhando com o desenvolvimento de tecnologias que pudessem auxiliar, na verdade, a reabilitação de pacientes. Nosso projeto aqui no Instituto é o desenvolvimento de cientistas empreendedores. Então, isso eu fiz em parceria com a minha irmã, que é o nosso projeto e a nossa meta de vida. Reconhecer nossos egressos do mestrado, da residência, ocupando posições em diferentes partes do país e do mundo, isso só reforça que a educação é, sim, o mais potente agente transformador da realidade social e que esse é o caminho para que o Instituto Santos Dumont possa, de verdade, contribuir para a construção do país que a gente quer ver. Recentemente eu recebi a notícia de que eu fui aprovado para fazer o doutorado na Max Planck, na Alemanha, e um doutorado na área de neurociências em sistemas artificiais. Eu consegui visualizar que o que eu estava desenvolvendo aqui não fica atrás de nenhum outro instituto do mundo, então me deu motivação para que eu buscasse oportunidades fora. O ISD foi fundamental na minha vida profissional porque eu aprendi diversas técnicas em neurociência que eu não tive experiência antes. É um ambiente muito interdisciplinar, onde a gente tem engenheiros conversando com biólogos, conversando com médicos e todo mundo consegue falar a mesma língua. É um instituto que se importa mesmo com o diálogo com a sociedade. Eu sou muito grata por fazer parte dessa história. Nós entendemos que o Instituto Santos Dumont assumiu muito claramente a responsabilidade de atender a demandas sociais importantes da realidade na qual nós estamos inseridos. Para mim isso é muito marcante, o quão horizontal é a relação entre os profissionais e como o paciente ganha com essa comunhão, né? E aqui eu encontrei muita qualidade na fisioterapia, começa a conviver com outras pessoas que vivem o mesmo problema e passam experiências para a gente. Eu precisava ser acompanhada e sou acompanhada até hoje, então a minha qualidade de vida pós-lesão é outra totalmente diferente. Essa questão da interdisciplinaridade, da multidisciplinaridade, a gente vivencia de fato aqui no UNITA, né? Então é muito importante para os alunos. Eu acho que serve como um exemplo para a gente, né? Como um modelo que consegue juntar vários elementos que a gente gostaria de ver na saúde pública por todo o Brasil e que consegue trazer um atendimento de qualidade, que consegue atender as necessidades da população. Isso, para mim, foi o mais enriquecedor da experiência. A minha filha, né, tem microcefalia desde os 3 meses de vida que a gente faz acompanhamento aqui e é muito bom, a gente tem todo tipo de assistência. Indico a outras pessoas, gosto quando as outras pessoas têm essa oportunidade, porque a gente tem direito e é um projeto de graça tão bacana. Eu agradeço muito o Instituto pela atenção, pelo carinho que eles dão à minha filha, e eu indico a todas as mães que eu conheço. Acho que nós aprendemos a construir coletivamente esse sonho, a coragem de assumir esse desafio, a coragem de
persistir, um sonho que conseguiu cativar tantas pessoas. Se coragem é a ação do cor, é a ação do coração, acho que é a palavra que mais significa para mim pensar o trabalho do Instituto Santos Dumont. Eu aprendi muita coisa aqui, sou muito grata, e toda vez que eu chego aqui eu digo, eu amo esse lugar. E não saio não, só se me expulsarem daqui, eu sempre digo isso.